Olá, amigos do canal Caçadores e Histórias Sobrenaturais. Eu sou o Júnior Decol. Sou o Leandro. Professor Mauro. Matheus. Pessoal, vou pedir para vocês lá, se inscreve no canal, compartilha, indica para os amigos aí. Estamos indo para a reta aí que a gente estipulou, 100 mil inscritos aí. O pessoal está colaborando aí, muito agradecer e muito obrigado a cada um de vocês. Me mandar um abraço lá para o patrocinador do canal, o João Paraná, proprietário do Cartazes da Fazenda. A propaganda dele está aí na rodapé, outdoors, fachadas, lonas aí. Pessoal do Paraná aí, entra em contato com o João Paraná. Pessoal, a gente está no casarão do Coronel Amazonas, né? Isso. São Cristóvão, aqui em Santa Vitória, né? Uhum. E essa pia é a proprietária de campo do Coronel Amazonas. O senhor conta a história. Isso. Aqui é a casa de campo do Coronel Amazonas, chamado Vila Maria, fica no bairro São Cristóvão. É Coronel Amazonas, considerado fundador um dos fundadores da União da Vitória e proprietário praticamente de todas as terras aqui da região. Aproveitar também, né, professor, para agradecer o Bachirabas, o prefeito aqui da União da Vitória, né, que a gente entrou no primeiro momento em contato com ele, e agora também agradecer a Franciele Misturini, que é responsável aqui pelo casarão. Agradecemos, né, Júnior, por abrir espaço para a gente fazer a gravação aí. Muito obrigado aí, pessoal. Um agradecimento ao prefeito, né? Sim, sim. Aí, um forte abraço para ele, para a família aí. O pessoal que, na verdade, eles estão reconstruindo, né? Estão numa reforma aqui no casarão. Vocês vão ver muitas madeiras, armações aí, né? Mas estão reconstruindo um patrimônio histórico, né? Também. Isso é muito importante para a cidade, né? Isso, essa casa é considerada um monumento aqui do município, né? Está sendo restaurado. E ela é uma história viva aqui, presente aqui no bairro, né? Muitas histórias são contadas sobre esse local aqui. Então a gente veio para fazer essa investigação, né? E vamos ver o que vamos encontrar aqui, né? Isso aí. Isso aí, pessoal. Acompanha o vídeo aí e bora lá, vamos lá. Então, pessoal, a gente vai começar a gravação aqui na casa do coronel. O senhor vai passar a câmera ali, tá o Matheus e o Leandro aqui já. Oi, pessoal, vamos lá. O Cadu estava dando sinal, né, que você comentou. Ah, já tem uma parte da frente que já deu sinal aqui. É. É aqui na. Devia ser a sala, né? A hora que. A hora que a gente chegou também tava. Só explicar aí pro pessoal que fica a par da. A casa fica na frente de uma rodovia, né? Tem muito movimento aí, então. Muito barulho de carro. Mas é em paz aí, se tiver alguma manifestação, alguma coisa, alguma energia, algum espírito aí na casa, né? A gente quer uma comunicação, não estamos aqui para desafiar vocês, não é esse o objetivo. A gente quer saber, porque tem muitos relatos, né? Bastante histórias aqui. O pessoal conta aí, né? Também tem isso de. Porque foi tirado umas fotos, pegou muito árvores embaixo da casa, né? Uhum. E um horário ainda de muito movimento, né? Isso pode também atrapalhar um pouco. Nós estamos deixando o professor aí na frente aí pra gente não interferir no sensor da câmera. E não é muito tarde, né? Só para esclarecer o pessoal aí que são 8 horas da noite. Muito cedo, né? É meio bem cedo, né? Só que é o horário que a gente conseguiu autorização para entrar, né? O pessoal estão aí pro lado de fora esperando a gente encerrar a gravação para eles poderem fechar o casarão de volta. Podem ver aí, tem bastante, como a gente falou no início. Tem bastante material aí da reforma.
Só para vocês verem também a altura do forro. Ele dá bem mais de 3 metros, né? Tem duas peças da casa que a gente não vai poder entrar porque tá as ferramentas e maquinário do pessoal que estão fazendo a reforma. E os K2 parou tudo. Parou, né? É uma pena, eu não consegui uma autorização para vir mais tarde, né? Se houver alguma coisa, se aproxima. Foi? Acendeu? Engraçado, né? Entendeu? Uhum. Aqui no banheiro. O professor deu uma passada, pegou na... Quer ver ali também, Matheus? Coloca os dois aqui nós. Tá desligada a rede. Na porta ele acendeu o fitão vermelho e ficou travado no vermelho. Vamos fazer um spirit box pra ver? Quem sabe? Se nós conseguimos alguma resposta. Tá, pessoal, então a gente vai a partir de agora tentar fazer uma comunicação através do Spirit Box. Vamos ver quem que se apresenta, quem que deve, pode estar aí no local, né? Vamos fazer o seguinte. O professor fica ali, o Matheus vai lá no canto e você no outro canto. Vamos se distanciar para ver se nós conseguimos, né? Eu vou diminuir a intensidade da luz aqui. Se tiver alguma coisa, se manifesta mais fácil. Por causa do distanciamento, da energia nossa. Olá, boa noite, amigo. Ou amiga, ou amigos, né? Quem esteja aí. Quem que está junto com nós aqui? Ela falou, vem aqui. E ele falou, não vão lá. Aonde seria que você não quer que a gente vá? Pode dizer o seu nome para nós? Diz o nome, diz o seu nome para já poder se comunicar.
Alguém de vocês morou nesse casarão aqui? Qual é o nome do espírito que estava acendendo o K2 aqui no banheiro? Hã? Tá. Há algum parente do coronel aqui no casarão? Tem eu? E quem é você? Não tá dando pra ouvir direito, né? Vocês estão irritados com a reconstrução do casarão? Vocês estão irritados com as pessoas que estão aqui? Claro que não, né? Essa mulher que está falando, você morou nesse casarão? Nós não estamos aqui como inimigo. A gente só veio ajudar, a gente quer só apenas conversar com vocês. Que vocês falem quem vocês são, falem o nome para nós, o porquê que vocês estão aqui, se a lenda de São João Maria é real mesmo. Isso é uma coisa que muitas pessoas querem saber, né? Vocês não querem um diálogo com nós? Vocês são escravos? Oi? Ele falou uma frase inteira que eu não pude entender. Dá muito eco, né, aqui dentro. Vocês trabalharam nessa casa antigamente? Nós era escravo. É, isso mesmo. Eu fiz uma pergunta, tá dando uns arrepios aqui dentro do banheiro, eu não tenho se você estava próximo ainda, você deu um K2. Você deu duas vezes seguido. É. Aqui dentro do banheiro, aqui tá dando. Em vista a casa, aqui é o único lugar que tá acendendo os cabelos. Mas eu também tô. Porque o banheiro, na verdade, é o lugar mais pequeno que tem da casa e mais escuro, né? Uhum. Porque a casa tá com cheiro de tinta também. E agora, né? Não tem mais umidade. Eu fiz uma pergunta e perguntei assim, se queria que fosse embora que acendesse o K2. Aí perguntei se estava próximo de mim aqui no banheiro para dar um sinal no K2. Você veio duas vezes seguidas. Vocês foram enterrados nessa propriedade? Na casa? Vocês trabalhavam aqui na casa então como escravo?
Vocês continuam ainda sendo escravo aqui no casarão de algum espírito aí que segura vocês aqui? Sim. E vocês têm vontade de ir embora? Claro. Viu? Mas vocês não são mais escravos. Vocês podem se libertar daqui. Vocês podem seguir sem problema nenhum. Alguém dos patrões de vocês está aqui? Patrão de vocês que escraviza a vocês até hoje? Isso. Vocês precisam de orações? Quem que está aqui dentro do banheiro? Está com medo de sair daqui? Você tem medo de... Por isso você está escondido aqui dentro? Tô. Isso, tô, uma coisa assim. Você quer que a gente faça uma oração para você aqui? Para vocês? Em quantos vocês estão? Cinco. Cinco? Aham. Aí nós desligamos a chave geral, né? Só que é só aqui, no, é bem no cantinho, né? E tem horas que não pega. Tipo, ele fica se fugindo, né? Se movimentando... Eu não sei qual que é a história de plantio, disso, o que eles plantavam antigamente aqui. Era a pinhação do animal, né? Os animais eram educados. A gente vai fazer uma oração para vocês, então. Daí a gente continua a conversa, o diálogo aí. Tá bom? Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai, Senhor. Amém. Assim seja. Nós fizemos essa oração para vocês, para mostrar que a gente vem em paz. Nós queríamos apenas uma conversa e um diálogo, queremos ajudar vocês, esse é o objetivo nosso. A gente não quer que vocês se sintam ofendidos da nossa presença aqui e nem sintam se ameaçados por nada, né? Vocês unindo a força de vocês, vocês não conseguem se livrar desse escravo? Talvez. Talvez. Isso, vocês têm que unir a força de vocês. Vocês não podem deixar ele prender vocês aqui ainda. Vocês são mais, vocês são em mais, vocês têm mais força. A união faz a força. A gente vai fazer orações também para trazer espíritos bons para cá, para ajudar vocês a se livrar dessas amarras, desses pensamentos, desses obsessores que mantêm vocês aqui. Tá muito complicado de ouvir. Convida o espírito para vir junto, Leandro. Assim. Vai voltar a sala, comer a gente, conversar com ele lá, não tem a ver.
Vai lá em cima. Uhum. Pedi para acompanhar a gente ali, disparou. E lá dentro do banheiro, lá do banheiro, inteiro arrepiado. Essa peça aqui, na verdade, ela passa, uhum, né, uma sensação de... Ó. É, tá vindo junto. Eu... Ó. Olha isso. Ó, K2. Vamos ouvindo, amigo. Ou amiga, a gente não sabe quem que é, né? Vamos fazer aqui, né? Um pouco mais próximo do, também de onde eles estão. Ó. Olha lá. Acompanha. Tá? Isso, vocês acompanharam nós pra cá, né? Agora vocês conseguem falar que ano que vocês lembram? O que que vocês faziam aqui? A mulher falou, eu lavava. Uhum. Você cuidava das roupas, do casarão, algo assim? Você cresceu nesse casarão também? Cresci. Mulher? Vocês eram funcionário do coronel? Mas você era escravo daqui. A pessoa que cuidava dos escravos está aqui presente? É ele que continua aprendendo vocês? Sim, é. E qual é o nome dele? Se nós fizermos orações aqui pedindo auxílio também aos espíritos para vir ajudar vocês, vocês aceitam? Faça aqui. Faça. Vocês aceitam as orações que a gente faça a partir de agora para ajudar vocês a se livrar desse algoz que, na verdade, segura vocês aqui? Sim, sim. Vamos fazer. Vamos fazer o Pai Nosso e depois eu faço a outra. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não os deixeis cair em tentação, mas livrai-se. Assim seja. Deus nosso Pai, vós que sois todo poder e bondade, dai força àqueles que passam pela provação, dai luz àqueles que procuram a verdade, e põe no coração do homem
a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação e ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia e ao órfão o pai. Senhor, que a vossa bondade se estenda sobre tudo que criastes. Piedade, meu Senhor, para aqueles que não vos conhecem e esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa bondade permita aos espíritos socorristas derramarem por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Deixa-nos beber nas fontes dessa bondade fecunda e infinita, que todas as lágrimas secarão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés, sobre as montanhas, nós os esperamos com os braços abertos. Ó poder, ó bondade, ó beleza, ó perfeição, e queremos de alguma sorte, Senhor, merecer a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudar o progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade, Senhor, que fará de nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa santa e misericordiosa imagem. Que assim seja, assim será e assim é. Assim é porque Deus quer assim. Se nós estamos aqui nesse local hoje é para trazer orações para vocês, porque Deus autorizou nós chegar aqui, né? Ele interviu, né? Mostrando o caminho, mostrando o Leandro, o Matheus aí para nós, né? Mexendo. Na verdade, Deus arrumou o caminho, né? Para nós trazer uma oração para esses espíritos que estão ainda aqui presos, né? Vocês estão felizes com as orações nossa, com pedido de auxílio aí para ajudar vocês, de outros espíritos socorristas? Bem isso. Nós podemos seguir nosso caminho, que vocês vão seguir o de vocês junto com os espíritos? Algum espírito de luz aí junto com nós aqui para ajudar? Tem ela. Tem essa mulher que está andando junto com nós aí. Às vezes é um homem, às vezes é uma mulher. Que legal. Essa, e essa mulher que está junto aí, ela vai ajudar vocês? Amigo, mas me arrepiei tudo. Mas não foi só você, eu também. Amigo. Isso, então, você pode seguir. A gente só vai mostrar um pouquinho do casarão por fora ali pro pessoal, né? Como está sendo a reforma. E vocês podem seguir. Reúnam forças e desamarrem essas correntes e vão embora. Porque a vida de vocês não acaba aqui. Vocês têm que evoluir. A morte foi apenas da matéria física, né? É, a matéria espiritual tem que evoluir. É. E já que amigos estão aqui, vão junto com eles. Aí partam para outro plano, aí para a evolução. Tudo bem, então? Tá bom. Então tá bom, amigo. Que Deus abençoe vocês, aí você, sua família, aí que esses espíritos aí são espíritos bons e que com certeza vocês vão para algum lugar bem melhor que aqui. Vocês não são mais escravos. Esse algoz que prendia vocês aqui, ele não tem mais força sobre vocês. Isso aí, né, professor? Uhum.
Vamos só mostrar por fora um pouquinho, né? A casa ali. Só vou dar uma mostradinha, olha, aqui por fora, né? Se quiserem acompanhar, nós fazemos um encerramento aqui fora mesmo. Você pode acompanhar o casarão da Vila Maria. A gente vai passar um pouquinho só aqui por fora, só para ficar um registro do local, né? Aí. Isso aí, né? Vamos agradecer ali o Matheus, o Leandro, tá lá no portão já. Deixa eu passar pra cá pra não pegar o pessoal lá. Senhor Lauro? Isso. Agradecer vocês, os inscritos da semana aí. Desejar que sejam bem-vindos e divulguem o nosso canal. Leandro? Valeu, pessoal. Sigam a página. Acompanhem o trabalho do Júnior. Muito legal, muito interessante. Boa noite a todos. Chegando o Leandro ali. Isso aí, pessoal. Foi produtivo, né? Foi. Não quiseram se aparecer, mas se comunicaram bem. Sim. E foi bem legal. Primeira vez que entro aqui dentro, lembra, professor? Nunca tinha. Né? Assim passava por aqui, mas não sabia que aqui era a casa do coronel. Vou novamente agradecer o pessoal que autorizou. Então, muito obrigado. Vamos prefeito aí da cidade, também, né? Isso aí, então. Forte abraço lá pra você, pessoal. Não esquece de deixar o like, compartilhar, indicar pros amigos aí. Forte abraço e até o próximo aí. Valeu.